Nelson nasceu em São Paulo em 1928. É pioneiro do cinema novo brasileiro com o filme Rio 40 Graus, realizado em 1955. Depois, ele fez outros filmes abordando a problemática social brasileira, como Rio Zona Norte, de 57, Mandacaru Vermelho, de 61, Boca de Ouro, de 62, e no ano seguinte, 63, o célebre Vidas Secas. Foi professor de diversas universidades, entre as quais a de Brasília, em 1962. Seus filmes posteriores, como Amuleto de Ogum, de 75, e Tenda dos Milagres, de 77, são marcados por um enfoque místico da nossa angustiante realidade. Outros filmes de Nelson Pereira dos Santos são É o Justiceiro, Fome de Amor, Asilo Muito Louco, Como Era Gostoso Meu Francês, Quem é Beta e o importantíssimo Memórias do Cárcere. Nelson começou sua carreira como assistente de Rodolfo Nani em O Saci, que é de 53, assistente de Alex Vianney, que esteve aqui outro dia nos dando o seu depoimento, em Agulha do Palheiro, e de Balança Mas Não Cai, de Paulo Vanderlei, filme que não chegou a ser concluído. Unindo-se a Hélio Silva, Roberto Santos, Gessé Valadão e muitos outros, conseguiu produzir Rio 40 Graus, que foi, sem dúvida, um marco do cinema brasileiro, enfim, um marco na nossa cinematografia. Filme esse que depois seria também o embrião, e eu até diria que o grande começo do cinema novo. Nelson é responsável também pela produção de O Grande Momento, um dos importantes filmes de Roberto Santos, este querido cineasta que se foi há alguns dias atrás, algumas semanas. Quando você, quer dizer, vencida a etapa do assistente e tal, aquela luta, quem sabe como é que é, quando você partiu para o projeto do Rio 40 Graus, como é que era o Rio de Janeiro? Como é que era a relação das pessoas? Como é que era querer ser cineasta nessa cidade? Ah, bom, a cidade em si, para mim, paulista, que é chegar no Rio, eu conhecia antes de 48, quando eu vim para o Congresso da Uni, eu era estudante de Direito e membro da diretoria do Centro Acadêmico 11 de Agosto. Eu já conheci o Rio, assim, o seu aspecto superficial, quer dizer, as praias, a Praia do Flamengo, onde era a sede da Uni, que ainda não existia, o Aterro, a Lapa, o Hotel, enfim, era uma vida muito, ainda mais nessa época, me lembro que foi em maio, junho, o congresso, era um tempo muito agradável, a luz muito bonita, então eu tinha vontade de morar no Rio de Janeiro, tinha vontade de ficar no Rio de Janeiro para sempre. E a oportunidade aconteceu em 52, quando eu terminei o Saci, e na equipe do Saci estavam o Alex Vianney e o Rui Santos, o fotógrafo, ambos cariocas. E o Rui me convidou para vir para o Rio para terminar um filme que ele tinha começado e não tinha conseguido terminar, que era o Aglaia. Eu vim para o Rio e encontrei o Rio de Janeiro, era uma cidade muito gostosa de se viver, quer dizer, os hábitos eram completamente diferentes. O encontro na cidade, nos pequenos bares ou no... ou tipo o Vermelhinho, Amarelinho, fazer hora para pegar o ônibus, para voltar para casa. Enfim, as pessoas se encontravam quase sempre nos mesmos lugares. Né? Tinha lotação nesse tempo já, não? Ainda, lotação, que era a condução mais eficiente, mais rápida. Né? Mais rápida. Mas o que os amigos gostavam mesmo, o que nós gostávamos de fazer, era ficar conversando entre 5 e 7 da tarde, né, ali pelo centro da cidade. Mas enfim, e onde fermentava as discussões de cinema, o cinema que deveria ser feito. Eu me lembro que eu peguei esse momento de ter um cinema proposto para o futuro, porque o cinema que se fazia naquele momento era um cinema que não se desejava que predominasse. Enfim. Ele podia existir, mas na realidade ele predominava. Que era um cinema de imitação, um cinema de cópia, um cinema que admitia a caricatura do povo brasileiro. Enfim, era a famosa chanchada, a clássica chanchada. Ou então uma imitação que, ao meu entender, era pior do que a chanchada, porque eram diretores que queriam imitar outros diretores. Quer dizer, alguém que vestia a fantasia de Ingmar Bergman, outro que vestia a fantasia de não sei quem mais. Então. Mas, enfim, esse era o cinema que existia, era um cinema consolidado,
estruturado nessa imitação do cinema estrangeiro. Então existia nas telas o cinema vindo diretamente de Hollywood, um pouco do cinema europeu, e o que era de cinema brasileiro eram os filmes, as chanchadas e ou péssimos dramas de imitação também. Era essa a situação. E como foi, por exemplo, você teve ajuda aqui de uma pessoa na época, que foi ator, por exemplo, de um diretor importante também, que foi o Jorge Lely, não estou falando aqui do Jesse Valadão. Uhum. Como é que era o Jesse Valadão nessa época? E como é que era o Hélio Silva, que esse grande fotógrafo, que é o Hélio Silva, né, que aliás nós temos muito desejo aqui de um dia trazê-lo. Como é que era assim trabalhar com o Jesse, que nessa altura já era produtor, não é? Não, ainda não. O Jesse estreou no Rio 40 Graus como ator. Ele era, até então ele tinha sido figurante, tinha feito um pequeno papel no filme do Jorge Lely. Meio bicheiro, né? Ele se candidatou a ser o personagem do malandro, que ele, aliás, realizou muito bem, mas ele ainda não era produtor. E durante o processo de realização do Rio 40 Graus, o Jesse assumiu outras funções. Ele foi também assistente de direção, ele fez assistência de produção e foi se formando. Quer dizer, quando terminou o filme, que aliás demorou bastante, só o período de filmagem foram 9 meses, nós levamos 9 meses para fazer o filme, porque era uma produção completamente independente, não tinha capital, não tinha condições de manter o plano de trabalho diariamente, né? De vez em quando havia necessidade de parar a filmagem para buscar recursos, enfim, para poder continuar o filme na semana seguinte, etc. Ou então esperar os atores voltarem de alguma excursão, porque os atores não ganhavam o salário do filme, que eles tinham que viver de outras atividades. Mas, enfim, durante esses 9 meses deu tempo de sobra para não somente o Jesse, mas eu creio que uma grande parte da equipe deu assim, uma espécie de nessa grande parte eu estou incluído, claro. De treinamento, porque era meu primeiro filme, virou curso. Tem outra pessoa maravilhosa que trabalhava no filme, Guido Araújo. Guido Araújo, beleza. Hoje é responsável pela Jornada de Salvador, que tem também incentivado muito o cinema brasileiro, principalmente o cinema daqueles que começam, os curtas, os filmes documentários, os filmes experimentais, etc. Agora, Nelson, eu me lembro que na época eu ainda não estava no Rio de Janeiro, que eu cheguei ao Rio em 1954. Mas pela imprensa, quer dizer, o noticiário e tal. E quando esse filme estreou, foi realmente uma grande badalação, né? Uma grande repercussão. E todo mundo falava, o Cruzeiro na época, né? Um jornal que chegava muito ao Maranhão, porque eu era também da cadeia associada no Maranhão, era do jornal chamado Diário Imparcial. E lá a gente recebia o jornal e o Diário da Noite. Como foi que você viu assim, diante dessa imprensa e dessa crítica na época, que era bastante vasta, né? Tinha todos os jornais, tinha crônicas, tinha mais do que hoje, um espaço muito grande dedicado ao cinema. Como é que você se sentiu assim, nessa sua primeira proposta, diante dessa repercussão? Eu na época, o que aconteceu antes do lançamento foi que o filme foi proibido. Isso é bom. Em virtude da proibição do filme, nós levamos por 9 meses, 1 ano fazendo o filme, e éramos uma equipe desconhecida, que ninguém sabia da existência dessa equipe formada por antigos assistentes. Eu fui assistente do Nani, o Hélio tinha sido assistente do Rui, e o Gesso tinha sido um pequeno ator, enfim, foi uma equipe formada, uma garotada completamente desconhecida, a não ser do meio técnico e profissional do Rio de Janeiro. De repente, esse filme, terminado o filme, ele vai para a censura e ganha uma autorização, ganha um certificado de censura proibido para 14 anos. Fizemos um recurso e a proibição baixou para 10. Quando o filme se preparava para ser lançado, estava se preparando para lançar o filme, aconteceu o seguinte, saiu a notícia de que o chefe de polícia havia cassado o certificado de censura. Isso foi em setembro de 1955. A partir daí, tivemos uma grande batalha, né? Com apoio... Já está no Rio, me lembro. Exatamente. Com apoio da maior parte. Quem era o chefe de polícia na época, você se lembra? Era o Menezes Cortes.
Nós tivemos um apoio enorme, que é, não somente da parte da crítica de cinema, que é, como também de todos os jornalistas, que é, de outras áreas da imprensa, de, críticos literários, críticos de, da atividade política. Então. Mas foi uma campanha que demorou 4 meses e ganhamos um mandado de segurança no fim do ano. E o filme foi lançado em 1956. Daí essa... É difícil dizer se o filme foi, agradou muito ou se ele despertou apenas a solidariedade de todos os democratas e antifascistas que existiam. É, sempre, graças a Deus, vão existir no Brasil. É uma coisa verdade. O Menezes Corte virou terminal de veículo, né? E o filme está aí. O René Capriles. Mas, não sei se você sabe, Luceiro, que o responsável pela... Pelo fato de eu estar morando no Brasil, é o Nelson, né? Eu não sabia disso. É uma tarde de revelações, não é? É, foi no segundo FIFI, né? Que nos voltamos a encontrar depois de Mar del Plata. E estava preparando como era gostoso o meu francês. Aí me convidou a ficar e tentar trabalhar no filme. Depois apareci lá no Alienista, né? Nas imagens do Alienista. Mas nessa época... Quando você começava a fazer cinema, deveria ter sido difícil para sobreviver de cinema. Você fazia jornalismo. Também. Né? Como era essa experiência aí? Como fazia para sobreviver na época? Bom, hoje, lembrando assim, parece que foi fácil. Aconteceu no passado e tem a tendência de mitificar, né, o passado. Na hora, hein? Mas também não foi muito difícil, tanto assim que eu consegui sobreviver, minha família, meus filhos, tá, conseguiram sobreviver. Mas havia sempre uma grande solidariedade. Os colegas de jornal, de redação de jornal, sabiam que eu tinha que fazer um filme. Estava no JB, podia, né? Fui Diário Carioca e depois Jornal do Brasil, até 65. E era duro para receber no Diário Carioca, eu trabalhei lá também. Era difícil receber. Né? Mas então era possível pedir licença sem vencimento, ia fazer um filme, desde que, evidentemente, pudesse ter garantidas as condições de filmagem. Né? A partir desse momento eu podia dispensar o salário do jornal, ficar 3 meses filmando, depois voltar para o jornal. E como eu trabalhava à noite, havia tempo, né, durante o dia para fazer a montagem do filme e à noite fazer 5 horas de redação. E não era muito difícil. A Sunabe punirá os açougueiros na semana certa. Mas é uma pergunta assim, um pouco trivial, mas que eu acho que você deveria dar-nos, assim, não sei se alguma vez foi feita, inclusive. O que é o cinema para Nelson Pereira dos Santos? Essa pegou na esquina agora. Não, é muito difícil, porque depende da fase. Para mim, que quando eu comecei, quando eu pensava em fazer cinema, era uma... Acho que é até hoje, quer dizer, uma grande aventura. Se for fazer um filme, isso vai ser uma... Eu vou praticar, quer dizer, alguma coisa que não me obrigam a fazer, quer dizer, uma atividade que eu escolhi. Uhum. Né? E para quê? Quer dizer, para quê? Eu acho que, no certo sentido, para ter um prazer de contar uma história para alguém. Quer dizer, o prazer do contador, de saber contar uma história. Tá? E usando um meio de contar, né? Que era, na época, o mais moderno. Quer dizer, hoje nós temos a televisão, mas que era o mais eficiente, né? Porque reúne todas as outras formas de expressão. Som, imagem, tudo que, né, que pode passar por aí. Então, nesse sentido que eu vi, fazer cinema era isso. Agora, evidentemente que eu tinha uma formação anterior de muito cineclube, de muita... na minha casa, por exemplo, meus pais eram cinéfilos amadores, quer dizer, eles tinham toda a formação do cinema mudo, me contavam histórias dos filmes, dos atores e tal. Aquela coisa de fã mesmo de cinema, não tinha nenhuma outra conotação de achar cinema arte, era realmente a grande diversão e frequentava muito cinema, 2 ou 3 vezes por semana. Depois, com o cineclube, é que deu para conhecer mais coisas, né? Como o cinema foi feito por outros, né? Aí entrou o neorrealismo, o neorrealismo, exatamente. Enfim, tá?
E a grande influência, quer dizer, o que deu para assim, o momento chave para pensar seriamente em fazer cinema foi quando apareceu o neorrealismo, foi logo depois da guerra. Então eu já estava em cineclube, tinha a patota toda, leituras de livros sobre cinema, conversas, discussões, e de repente aparece aquele cinema feito na rua, com o povo, né? Uhum. Ampliando aquelas dificuldades que a sociedade italiana apresentava, certo? Uma visão humanística, tudo isso. E, de repente, é por aí, quer dizer, dá para fazer cinema com uma câmera e gente andando na rua, uhum. sem precisar de estúdios, de grandes capitais, né? E de estrelas, né? Grandes atores, etc. Esse foi o momento decisivo, né? Claro. Porque na época também havia uma grande discussão em torno do cinema e da cultura brasileira. A gente tinha terminado, né, aquele período negro da ditadura de Getúlio Vargas. Em 1945 vem uma abertura mesmo, de uma vez só, a sociedade civil tomando conta de tudo, quer dizer, a constituinte. Evidentemente foi eleito um general, o Dutra, mas tinha uma combinação de forças. Era, claro. E assim fomos até 63, né? Que hoje. Então havia também, por outro lado, uma grande dose de ingenuidade, de muito otimismo, né? De pensar que a utopia pudesse ser realizada. Nesse contexto todo, a cultura brasileira renasce, sendo discutida em tudo, em todos os seus aspectos, né? Evidentemente que não tínhamos a mesma condição que poderíamos discutir hoje tudo, né? Eram poucos os elementos anteriores. A universidade brasileira era fraquíssima, que era uma universidade de super elite mesmo, né? Tem uma escolinha aqui, outra ali. O que havia de publicações, o movimento editorial. Se for comparar em termos de quantitativos, né? Quer dizer, era bem menor do que hoje. Quer dizer, as condições para essa discussão são maiores e mais profundas. Mas, de qualquer forma, era uma juventude que queria fazer tudo, né? Tinha aquela ansiedade. Acabou o fascismo, acabou a guerra, acabou a ditadura. Vamos viver um período de paz profunda para o resto, não é, não? Uhum. Era isso. Difícil de dizer, explicar direito. Ah, pois eram sentimentos gerais naquele momento. Daí a coisa de discutir o cinema. É possível fazer cinema? É. Vamos fazer que cinema? E, ao mesmo tempo, havia já uma produção no Brasil, além daquela tradicional, da chanchada, da Atlântida, etc., começou a produção da Veracruz, que era outra produção alienada. É. De produzir filmes importando técnicos, etc. Deu uma grande contribuição para a formação do técnico brasileiro, mas, por outro lado, era uma produção que desprezava os aspectos culturais, quer dizer, desprezava, enfim, a história da cultura brasileira, desprezava a literatura brasileira, que ele fazia uma... como se fazer cinema fosse questão apenas de... como se fosse fazer uma indústria automobilística, né? Aqui depois acertaram, São Paulo aí pintou. Eles erraram de indústria. E aí chegamos a um momento fundamental, que é Vidas Secas. Vidas Secas foi não só um filme fundamental para o Brasil, foi um documento latino-americano que mostrou uma realidade a todas as pessoas da América Latina e fez uma reflexão profunda. Mas cinema ficou um pouco a menos. O Brasil deu um grande cinema. E você foi o responsável por isso. E Vidas Secas teve esse momento. O que é Vidas Secas para você, Nelson? A Vidas Secas é uma... que resultou de uma vontade de participar de uma grande polêmica sobre a reforma agrária, que nos anos 60, começo dos anos 60, era um dos pontos mais importantes do... como é hoje, até hoje, como não foi resolvida a questão, ainda continua sendo. Só que naquela época era o grande ponto de discussão mesmo, né? Debates em todos os lugares. Né? E a ideia nasceu quando eu fui fazer um documentário no Nordeste sobre a seca, veio 58, para a Comissão do Vale de São Francisco. Juazeiro da Bahia, Juazeiro Petrolina, no Vale do São Francisco. E me deu a ideia, tem que fazer uma longa-metragem sobre
A Seca, O Retirante, O Flagelado, aquela coisa toda. E procurei, tentei escrever duas ou três coisas, mas eu sentia que eram falsas, né? Eu, um homem de São Paulo do Sul, vivendo no Rio, eu só conseguia, né, chegar na superficialidade da coisa, né? Ficava era um drama que eu escrevia que podia acontecer no Rio ou na China, qualquer lugar, mas não está entendendo o Nordeste, porque não era um homem do Nordeste. Mas nesse processo de trabalho, vira e mexe, eu consultava o Graciliano. Eu pegava o livro como consulta. De repente eu disse, mas é aqui o filme, não é ali, não está na minha cabeça, já está escrito. O Graciliano já escreveu. Eu comecei a dizer, vou fazer Vidas Secas. E foi aquela coisa, né? Mas isso não dá filme, Vidas Secas não é livro cinematográfico. Quer dizer, porque aí o conceito de cinematográfico é muito, vamos dizer, muito pessoal, subjetivo. Né? Então a ideia de que o que é cinematográfico e não é cinematográfico é aquela de que o romance, por exemplo, não tinha uma aventura, não tinha ação. Ou melhor, não se descobriu uma ação física. A ação existe, não é? Claro, é uma ação profunda, psicológica. É a fome do cara. Exatamente. Então, esse conceito de ação, enfim, qualidades cinematográficas, as qualidades do espetáculo cinematográfico são aquelas, vamos dizer, hegemônicas, as qualidades que os produtores de filme em Hollywood impõem, né? Claro. Você vê qualquer seriado de televisão tem as mesmas... Esse modelo. Que computador faz, não é isso? Uhum. Não é não? Claro. Aquela formulazinha, etc. Evidentemente que há a leis da dramaturgia, né? Mas como todas as leis, elas têm que ser interpretadas, né? E até modificadas. Né? Até modificadas, bem do espetáculo. Tal, né? É bem da expressão do pensamento que a gente quer exprimir. E daí nasceu Vidas Secas, como filme. Não? E teve uma outra aventura, que eu tentei fazer Vidas Secas em 59. Uhum. Um ano depois disso, tal. Mas aí fui para Juazeiro da Bahia, no mesmo lugar, choveu muito, a cidade inundou, o sertão virou mar, de verdade. Não tinha mais a caatinga, tá? E eu inventei um filme chamado Mandacaru Vermelho. Eu fiz aproveitando o equipamento, a equipe, etc. E esperei mais algum tempo para voltar e fui para Alagoas já com outras condições, etc. E fiz o Vidas Secas em 62 para 63. Uhum. Agora, Nelson, esse filme, por falarmos nele, né? Ele é também a obra de um pensador político, não é? Como deve ser o cineasta que eu considero completo, que é o grande intelectual do nosso tempo. Mas, infelizmente, muitos capengam um pouco do lado da política. Não? Eu até acho que ideologia é uma certa coisa que não compõe esse quadro. Na sua obra, a mesa tem todos os pés. Como é que você se encaminhou? Desde jovem, muito jovem, você já pertencia a uma entidade de estudantes. Como é que foi isso? Por quê? A sua família tinha alguém que se preocupasse muito com as questões políticas? Ou isso é uma coisa sua só, que nasceu e que você cultivou de maneira muito coerente, na minha opinião, sem exageros nem sectarismo, e assim você continua? Como foi esse início que passou direto para o cinema? Acho que tem uma, evidentemente, uma influência da formação familiar. Quer dizer, tem meus avós, parte de mãe, vindos da Itália, no século passado, tinha uma coloração um pouco carbonária. Um pouco... Sindicalistas? Era meu avô alfaiate. Né? Então tem essa coisa dentro da família. Tá? Ótimo. Mas, evidentemente, que essa prática vem da época, né? Quer dizer, coincidiu a minha juventude com um momento de luta contra a ditadura. Eu estava na escola, no colégio, fazendo curso clássico, e eu ia, quer dizer, eu fui para a Faculdade de Direito, também muito por causa disso, porque a Faculdade de Direito era o ponto de resistência, o foco de resistência à ditadura. Eu lembro que em 1943, a Polícia Especial, não sei se você... A Polícia Especial. Tem aquele bonézinho vermelho. Boné América, né? Cercou a faculdade, teve tiroteio, briga, invadiu, aquelas coisas todas, né? A faculdade até hoje permanece no Lago de São Francisco. São Francisco, enfrentando lá. Tem essa tradição de ser um baluarte da democracia, do movimento liberal, mas que vem lá do começo, dos tempos de Castro Alves. Ah, Castro Alves. Né? 100 anos já. Passou por lá, né? Desde a época quando você ingressou no Partido Comunista.
participamos de atividades políticas, quer dizer, de juventude, desde o colégio, né, colégio do Estado. Sim. E na juventude do Partido Comunista, juventude comunista, participando de comícios, etc. E também a atividade cultural caminhava paralelamente, né? A organização de cineclubes, grupos de teatro, né? Havia sempre uma grande combinação entre essa prática política, atividade política, e também a criação de atividades culturais. Né? Então, foi esse momento que foi propício, primeiro a idade, a juventude, junto com um momento de ebulição no Brasil, com a grande abertura, a grande liberdade, que durou pouco. Quer dizer, logo em 47 tomei cadeia. Eu tomei 45 na Constituinte, tinha 16 anos. É Constituinte e tal. Quando o Rio 40 Graus foi proibido, uma das razões era essa. O chefe de polícia viu minha fotografia com os... Não é aqueles números todos possíveis, frente de perfil. Então, por causa disso, o filme devia ser proibido. É uma inquisição, a inquisição não acabou ainda. Claro, imagina, na América Latina, tão cedo, né? Mas você sempre esteve muito preocupado com interpretar, através do cinema, a história brasileira. Grande parte da temática dos filmes são a história, propriamente a história brasileira. É, eu só para botar uma correção aí, Capedro, eu diria a verdadeira história brasileira, né? Que não seja essa história do governo, né? A verdadeira história brasileira, né? Mais que fatos assim de ficção, de argumentais, né? Interpretar o que é a realidade brasileira. É, tem essa perspectiva histórica, de como foi... Na realidade, é uma comparação, é mais fácil contar uma história que aconteceu há muito tempo, né? Porque dá para comparar o dinamismo que existe dentro daqueles acontecimentos com o dinamismo de hoje, que existe, praticamente as classes não se modificaram, né? Então as relações são muito parecidas, né? Uhum. É isso? Muda os costumes, muda... Claro. Mas existe sempre aquela coisa que... Não é minha culpa que a sociedade brasileira seja dividida em classes e que elas são antagônicas entre si. Não fui eu que inventei, o chefe de polícia, quando proibiu o filme, disse que era um filme que só queria mostrar antagonismos entre as classes sociais. É o contrário, a gente vai lá e fotografa, na realidade. Claro, isso não tem nada a ver com isso. O que acontece é isso. Agora, mas... Nelson, tem uma coisa que sempre me... Não diria se me grilou, porque eu não sou disso, não. Mas sempre que eu leio assim os papéis, os livros e tal, eu digo, pô, mas será que foi assim mesmo? A história do cinema novo, eu sei mais ou menos como nasceu quando eu era do lado do Glauber. Eu era colaborador do suplemento dominical do Jornal do Brasil, que circulava aos sábados. Nunca se entendeu por que isso. O Reinaldo Jardim que dirigia, não é? Lá estavam Ferreira Goulart, estavam... Enfim... Oliveira Bastos, tinha uma opção de gente lá, Mário Faustino. E eu era um dos colaboradores, o pequeno colaborador, como tantos outros, né? E um dia apareceu um outro colaborador lá, chamado Glauber Rocha, né? Isto era, sem nenhum exagero, ou fim de 57 ou começo de 58. Bom, ficou por ali, era amigo do Reinaldo Jardim, fez mais matérias, tal, não sei o quê. E logo depois ele falava particularmente para mim, que eu sempre gostei muito de cinema, sobre Barra Vento, que ele tinha escrito com uma outra pessoa que eu também ainda não conhecia, que era o Luiz Paulino. E assim ele começou o Cinema Novo, por aí, não é? Quer dizer, também com uma participação política na época e tal. Mas sem dúvida, isso aqui eu não estou querendo que você me faça um depoimento, eu sei qual é a sua conduta e tal, e apenas acho uma constatação. Enquanto isso... Também o Glauber Rocha não sabia que ele ia ser chamado do cara que criou o Cinema Novo. Perfeito? Bom, mas enquanto isso, tinham dois filmes nessa história que eu acho que são precursores mesmo, é que vêm, que dão... Não adianta o cara chegar e dizer, fui eu, fui não sei quem, porque os fatos, quer dizer, a realização é que indica o caminho certo. Nós tínhamos o Rio 40 Graus e nós tínhamos A Meio Bicheiro, em que pese que... Com um figurino que era da época, mas que me agride muito. Mas, de qualquer maneira, é um filme que eu vejo grandes qualidades nele. Mas o filme realmente que sintetiza esse pensamento novo é o Rio 40 Graus. Bom,
como é que você, qual é a sua, o que é que você explica de você mesmo, como é que você, qual foi o seu propósito quando essa quase que escola eclodiu com tanta força? O que é que você tinha a dizer quando todo mundo empurrava as coisas para cá e você tem aquele filão, aquele rio que vai, que vai, que vai? Como é que você se situa nisso? Sem querer estabelecer antagonismo, apenas uma constatação. O que aconteceu quando o Rio 40 Graus surgiu, deu aquela confusão toda, proibição, o filme passou a ser exibido em várias capitais do Brasil. Porque, coisa curiosa, o filme passou a ser um instrumento de luta política, era o ano eleitoral, era 55. Aliás, era uma pergunta que eu ia fazer mais na frente. Virou bandeira. Virou bandeira. Quem estava no poder era o DL, o PSD tinha o candidato que era o Juscelino, então usava o filme e nos estados onde os governadores eram do PSD, o filme tinha toda a liberdade. Então fui para a Bahia, o governador da Bahia, não me lembro, era o... Bom, com toda a Assembleia Legislativa, os secretários de Estado, assistindo ao filme no Cine Clube da Bahia, que era dirigido pelo Walter da Silveira. Walter da Silveira. Grande crítico de cinema, estudioso, ensaísta. E Glauber era um dos membros da diretoria do Cine Clube. Conheci Glauber naquela época. No Rio de Janeiro, a mesma coisa, conheci Leon, Joaquim Pedro, que eram da Escola de Filosofia. O Joaquim, da Escola de Filosofia, da Faculdade de Filosofia, o Leon, da Escola de Engenharia. E que passamos a conviver, porque eles deram um grande apoio, foi militar a favor do filme, da liberação do filme e tal, e ficamos convivendo, nos escrevendo, etc. Né? Para mim foi uma... porque era um isolamento, aquela coisa do Rio 40 Graus, ser proibido, quer dizer, era um isolamento dentro do cinema brasileiro. Aparecia, não havia... tinha uma solidariedade dos companheiros de cinema, mas como realização era alguma coisa muito, não é, diferente do que se fazia. Com a participação dos jovens companheiros, quer dizer, aquela coisa de estudar, de fazer crítica, que foi o Cinema Novo nasceu, veio da área da teoria, quer dizer, Glauber crítico, Leão escrevia, Joaquim escrevia para o Jornal do Brasil, Cacá para o Metropolitano, que era o jornal da Uni, né? Da Uni. E enfim, Miguel Borges. Miguel Borges, meu conterrâneo. Falecido Miguel Faria. Miguel Faria. Né? Não, Marcos Faria. Marcos Faria. Marcos Faria. Marcos Faria. Miguelzinho está vivo. Gordo, mas vivo. É, o outro, Marcos. Enfim, era um grupo que tinha uma condição, não é, de discutir cinema, seja na teoria, que depois foi para a prática, também com alto nível. Por isso o Cinema Novo foi um acontecimento que era um grupo muito fechado, né, e que estava fazendo cinema com outra condição. Não era aquela condição do puro profissional técnico ligado claro. A área de mais profissional mesmo, do artesanato. Era um grupo que vinha com uma visão, conhecimento de toda a história do cinema no Brasil e no mundo, e com uma proposta estética, e com outra condição também de realizar essa proposta estética, de levar à prática essa crítica, o que era e a proposta para o futuro. Foi isso. É o que reforçava a sua postura já, não é? O próprio Glauber, do primeiro livro dele, diz que eu conheço. Ele faz uma análise da história do cinema brasileiro, me coloca como o que tinha condições de realizar uma obra. E aí me botou nesse compromisso. Mas enfim, havia uma grande relação de amizade e de trabalho em comum, né? Foi um momento muito feliz para o cinema. Agora, o Nelson, uma coisa que eu sempre tive vontade de perguntar, e uma vez eu perguntei para o Glauber e ele não respondeu assim como eu. Como eu achei que, talvez seja uma coisa muito pessoal minha, mas quando a proposta do cinema passou de preto e branco para cor, quase que obrigatória, por causa do mercado, não sei o quê, como é que você se sentiu? Por exemplo, eu não sei como seria o Rio 40 Graus em cores. Eu não sei como seria Deus e o Diabo em cores. Como é que você se sentiu? Como é que é a cor, essa passagem obrigatória, sem dúvida? Porque a gente recebe a técnica deles e ou vai, ou se você faz seu filme em preto e branco, ninguém mais exibe.
Como é que você sentiu isso? Você absorveu logo? Foi uma coisa traumática? Como é que foi? Eu me lembro na época, quando o meu primeiro filme foi o Asilo Muito Louco. Então eu dizia assim, agora que eu comecei a aprender a fazer filme preto e branco, tem que mudar, tem que fazer filme. É. Porque acontece que a pobreza de recursos, né, no nosso cinema, na época, era tão grande que o diretor e o próprio fotógrafo não tinham condições de interferir na questão da cor. O laboratório impunha uma utilização de um filtro só e usar aquele negativo. O resto, todo o trabalho era feito pelo laboratório. Por outro lado, o laboratório brasileiro também é colonizado, tem toda uma visão de trabalho em função da copiagem de filme estrangeiro. Não tem... Os nossos amigos da Lida, por mais que se interessassem pelo cinema brasileiro, ajudaram muito. Mas eles não têm a preocupação fundamental de investir um capital para fazer a produção, quer dizer, dar um bom negativo, fazer um bom internegativo. O investimento é fundamentalmente para copiagem. Então, todo o laboratório brasileiro é feito para copiar filme estrangeiro. Não tem essa dedicação à coisa. Então, agora, imagina naquela época, o filme cor, assim, ele usa o Eastman Color, põe o filtro 85 e fim de papo. Vai lá e o que tiver na frente filma, dê a temperatura da cor, se estiver tecnicamente dentro do esquema, então filma. Se não, não filma. Guarda, filma no dia seguinte. Então não havia condição de interferência do diretor, de saber o azul, que tonalidade, ou do próprio cenógrafo. Na realidade tinha que... Porque a grande maioria dos nossos filmes, né, é feita na rua mesmo, em locações. Se fosse um negócio de estúdio, então a interferência poderia ser menor. Domínio sobre domínio, a cor, claro, né? Porque escolheríamos os cenários, a cor, claro. O cenário tudo construído com a iluminação apropriada, exatamente. Na rua não há como mudar, é o que vier. Exatamente, né? Agora o preto e branco não, já tinha um domínio do preto e branco, havia condições de um tratamento do negativo, né? De revelação, etc, etc. Eu sei, mas em compensação, no Memória do Caso, você demonstra um domínio agora já, absoluto, né? Agora já é outra fase. Engraçado, mas sempre se percebe a presença de um preto e branco, não é? Tem sempre um negócio que é aquele realismo da cor, né? Isso. Perfeito? E também por causa do fotógrafo que você trabalhou. Você trabalhou com dois fotógrafos. O primeiro qual foi no Memória do Castro? Memória foi o... Começou com quem? Antônio Luiz Soares. Antônio Luiz Soares, né? E depois com o Zé Medeiros. Um excelente fotógrafo que fez o filme do Rui, o último, na Ópera do Malandro. Depois o Zé Medeiros. Pegou, né? Que, aliás, o Zé Medeiros, ele é da mesma escola que o Luiz Carlos Barreto, que fez a fotografia do Vidas Secas. Foi um grande momento fotográfico. Que nós entrevistamos aqui outro dia. Pois é. Falando de você e do filme. Você tem uma fama de muito gozador, de ter um grande e ótimo relacionamento com os atores, especialmente com as atrizes, né? Como é esse Nelson, pessoalmente, como é o relacionamento com... Você está sugerindo o quê? Você está sugerindo o quê, Caprizo? Eu quero ver bem essa resposta. Sabe? Sem querer ser muito psicanalítico, não sei se é a palavra. Mas é o seguinte, eu acho que eu tenho muito prazer na hora que eu estou filmando. Para mim é uma conseguir reunir as condições de fazer uma brincadeira. O lado lúdico aparece muito... O trabalho com alegria, né? Muito fortemente. E no caso dos atores, eu vejo o seguinte, com o tempo eu convivo com eles, eu vejo que cada um tem uma formação, né? Atores que têm uma formação profissional muito severa, que tem uma escola, né? Que tem um treinamento muito duro, que faz exercícios, etc. E há outros, por exemplo, o meu compadre e amigo João Soares, que ele é a espontaneidade. Grande ator, ele é um ator das vísceras, que ele tem um trabalho de casa sobre isso. O ator que vem das vísceras, o ator que formado pelas vísceras e o ator que é cerebral. Então, eu acho que o meu método é não ter nenhum, é permitir que cada um exercite o seu método para trabalhar, para criar o personagem,
para enfim, conseguir um momento de expressão, porque eu admiro muito o trabalho dos atores, eu acho que é o mais difícil, é o mais frágil ao mesmo tempo, né? Especialmente quando a gente está filmando no meio da rua, que tem um monte de gente, aquele ator tem aquela coragem, aquela bravura de ir para frente da câmera, e naquele momento ele está vivendo uma outra coisa, outro personagem, está se emocionando para transmitir aquela emoção que é o pensamento do autor, do diretor, que ele consegue captar e realizar aquilo na prática, com o corpo dele, não é o rosto dele. É então eu respeito, assim, fico boquiaberto. Acho que é porque eu também. Eu quis ser ator, uma vez me chamaram para ser ator, foi horrível, péssimo, aquele canastrão de primeira. É tempo de estudante, grupo de teatro, então fui fazer. Então eu virei ponto. O máximo que eu fiz foi soprar as linhas lá para os atores. Então. Agora, Nelson, eu lhe pergunto o seguinte, de todos os filmes que você já fez, qual foi o que lhe deu mais problema técnico? Quem sabe? E eu até... Nas produções que eu já tive metido, sempre eu prometo que não me meto em outra, não é? Mas você se mete em outra. Mas você tem se metido e já se meteu sistematicamente, não é? Houve um ano aqui, de 62 em diante, que você foi se metendo mesmo, um ano. Como é que você consegue isso, essa coragem de acabou uma batalha daquela e você vai armar outra? Como é que é? Eu acho que é fundamentalmente porque eu tenho que viver disso, quer dizer... Eu não posso parar de trabalhar. Como o cinema não dá tempo, né, de viver de renda, quer dizer, não tem renda para fazer isso. Então eu preciso encontrar outro trabalho. Até um dia fatídico na produção do filme, é o dia também mais feliz, quando a gente termina o filme. É o último dia da mixagem. Então aí o filme está pronto. Mas, ao mesmo tempo, a partir daquele dia, o diretor está desempregado. É um momento que dá para festejar, mas, ao mesmo tempo, fica um laivo de tristeza, assim, de angústia, daquela coisa. Consegui terminar o filme e aquela batalha de escrever, arranjar dinheiro, fazer o elenco, né? Criar as condições de filmagem, ver o cenário, produzir, transar com ator, figuração, etc, etc. Algumas vezes até com a polícia, com censura, né? Aquelas coisas todas, filme pronto, tudo bem. Mas aí é o começo do desemprego. E ao mesmo tempo é o desemprego com a cabeça vazia, porque tudo que tinha foi usado naquela produção. Então a cabeça está completamente vazia. Cabeça e bolso, né? Cabeça e bolso. Mas ao mesmo tempo é preciso correr atrás, né? Eu preciso procurar uma outra atividade. Ou noutra atividade, ou no próximo cinema, encontrar outro projeto. Para. Nelson, e antes de passar para o Capriles, mais uma coisa que eu lhe pergunto é o seguinte. E a batalha com o exibidor? Esse negócio do circuito e essa complicação, eu vi quando eu participei do Lúcio Flávio com o Babenco, uma loucura. Como é que você conseguiu, no meio dessa complicação, e pessoas que não têm muito amor pelo cinema nacional, principalmente no setor de exibição, como é que você conseguiu que seus filmes mostrando uma realidade que dificilmente, na qual dificilmente eles acreditavam que alguém fosse pagar ingresso para ver, como é que você conseguiu convencer esses caras? Não foram todos os filmes, né? Quer dizer, alguns tiveram condição de... Mas é que basicamente todo filme brasileiro, mesmo os mais populares, os que têm condições de vender com mais facilidade, encontra a mesma barreira. Quer dizer, a exibição no Brasil ela foi feita para o cinema produzido fora do Brasil. Ela não foi feita para o cinema feito no Brasil. Né? Se a gente lembrar um pouco o que é a processo de criação cinematográfica e a trajetória, sai da produção, são três atividades básicas, que tem a produção, né, que vai para a exibição, e tem o intermediário que é o comércio, que é a distribuição. O que é que faz a produção? Ela fixa a imagem, né? Tem um equipamento que é para fixar o movimento, guardou a imagem. O equipamento complementar, ele jamais pertenceu ao produtor, que é o equipamento que devolve o movimento à imagem. Então você pode produzir filme, fica tudo na lata. Se não tiver cinema, a sala e o projetor, não vai ter público. Você não tem. Então esse equipamento todo, ele foi instalado pelo cinema estrangeiro e continua em poder do cinema estrangeiro pelas condições de comércio.
né? Tem uma 50% da renda, é uma coisa ótima. Você pode, você tem a oferta de todo o cinema estrangeiro. Enquanto que o cinema brasileiro, eu, antigamente, no meu tempo, o Rio 40 Graus, ali dizia que tinha que dar 50% para o produtor, mas nenhum exibidor pagava 50%, pagava 40%. Tinha que, senão não exibia o filme. Isso aconteceu até a Embrafilmes se transformar numa empresa e passar a entrar nas regras do negócio. E nem foi o próprio governo, através de uma empresa de economia mista, que foi viver essa realidade. Então essa realidade foi modificada um pouco. Mas até hoje continua existindo o mesmo problema. A exibição no Brasil é para o cinema estrangeiro. Então as melhores datas pertencem, já estão marcadas para aqueles filmes que têm a possibilidade de maior renda, que são os platuns da vida, que são os filmes do Walt Disney, etc, etc. Isso é a mesma coisa na França, na França é igualzinho, quer dizer, 60% do mercado pertence ao cinema americano. Na Itália é a mesma coisa, na Alemanha idem. Na Inglaterra idem. Quer dizer, não é uma coisa que o Brasil é atrasado, o povo, não, o olhar do nosso povo é tão inteligente quanto qualquer outro, né? Mas essa que é a questão. Agora, Nelson, você não acha que atualmente... Os exibidores, junto com o pessoal do cinema estrangeiro, está transferindo essa ação da área geográfica do cinema tradicional? Ou está transferindo? Não, já transferiu para dentro da televisão? Essa é a triste realidade, é isso mesmo. Hoje, por exemplo, o circuito cinematográfico, de salas cinematográficas, diminuiu consideravelmente. Eu não me lembro a estatística, mas era... Nós estamos em mil e poucas. Eram 3 mil, não sei quantas. 3 mil e qualquer coisa. Não é? Agora, o cinema brasileiro tem uns 30% do tempo dessas salas. São cento e quantos dias, Nelson, de exibição? 144, né? 144, né? Agora, o que acontece na televisão? A televisão passou a ser... O grande exibidor eletrônico, para dar uma ideia, em 84, essa é a última estatística que eu li. Eu não leio mais, senão não adianta. Fica piorando a cabeça da gente. Não leio mais estatística, isso não interessa absolutamente. Mas, de qualquer forma, essa aí dizia o seguinte. Uma cadeia de televisão brasileira, acho que era a TV Globo, na cadeia nacional, exibiu 1.500 filmes de longa-metragem durante o ano. Não estou falando de filme feito para cinema, filme de longa-metragem feito especialmente para cinema. E estrangeiros. E 7 brasileiros. Então essa que é a proporção. Essa que é a proporção. E a mídia eletrônica, quer dizer, é a mais... que está hoje dominando o público, quer dizer, não sei quantos pontos lá, quer dizer, não sei quantos milhões de espectadores e tal. Cada ponto são 100 mil. É? Peraí. Então, por exemplo, aquela semana do cinema brasileiro que a Globo fez, dava 52 pontos de Ibope, a média. Lembra disso? Lembro. Foi um escândalo de popularidade e tal. Mas, no entanto, não adiantou nada. Quer dizer, os filmes não são exibidos mesmo. Não é? A TVS fez um programa há mais tempo. O Silvio Santos comprou sabiamente os filmes eróticos, as Pornos Chanchadas, A Boca do Lixo, armazenou a opção daquele filme, pressuviu e depois ia conseguindo censura, tira uma cena e tal. Passa a sexta noite com alto ibope. Toda sexta, às 11, meia-noite, uma coisa assim. De maneira que realmente hoje no mundo inteiro a televisão faz parte da produção cinematográfica porque ela passou a ser a exibidora. A grande exibidora. O meu último filme, Jubiabá, é filme para cinema aqui no Brasil e na França é um telefilme. A coprodução francesa é Antenne D com a Sociedade Francesa de Produção, que é a empresa estatal de produção de televisão. A grande maioria dos filmes franceses, ou quase a totalidade, tem uma grande parte da produção é coberta pela televisão. E hoje, com a privatização da televisão francesa,
a produção então aumentou muito mais, mais condições de produção de cinema combinada com televisão. É, o Fax Binder e o Herzog também na Alemanha faziam isso, né? A televisão alemã faz isso. Exatamente. Bom, Capriles. Bom, tinha duas perguntas, mas eu acho que a mais importante é a seguinte. Dos realizadores cinematográficos brasileiros, poucos deles se dedicaram assim a pedagogia, a ensinar cinema. E dos grandes, sem dúvida, você é o único que dedicou tempo a ensinar cinema, a promover, gerar outros cineastas. Essa labor pedagógica que é tão importante de criar uma escola de cineastas, como se manifesta em você? Por que esse interesse? Pois é, não sei, foi levado naturalmente essa atividade, né? Você começou também em Brasília, quando começou Brasília, com Darcy Ribeiro, foram para a universidade. Ufa, né? Nós fizemos a Universidade de Brasília. Fluminense, aqui no Rio. E agora continuo na Fluminense. Você ainda continua na Fluminense, né? Continua na Fluminense, né? Eu acho que o Milton Alencar Júnior foi seu aluno. Diretores, né? Você sabia que o Milton Alencar Júnior foi seu aluno? Lembro dele. Me lembro. Professor que não aparece. Os alunos também. Eu, quando era estudante, fazia campanhas contra os catedráticos que não apareciam na escola. E fizeram contra você lá na UFSC? Claro. Com toda a razão, né? Mas há essa preocupação em você de criar uma escola, realmente, né? Faz parte dessa... Deixar assim o conhecimento, transmitir esse conhecimento. Porque eu acho que na hora que transmite, a gente aprende também, né? Eu tenho grandes momentos assim de saque sobre cinema, sobre realidade, transando com... fazendo filmes com alunos, etc. E tem essa coisa do grupo, da atividade grupal, que eu gosto muito. Quer dizer, só não gosto do exército, eu fiz o serviço militar à força. Mas fora daí, tem uma atividade... Que, e principalmente trabalhar com o mais jovem, né? Tem mais estímulo. É. Agora realmente não dá mais, porque já estou numa idade que não tem mais. Você está jovem, né? Tem que fazer os filmes. Qual? A outra. Eu acho que foi o negócio do Rio 40 Graus, fazer um filme escola, né? Uhum. Tem um outro filme escola que eu fiz, foi o Justiceiro. Que tinha só um profissional, era o Hélio. O fotógrafo, o diretor de fotografia, toda a equipe completamente, navio escola mesmo. Tinha um que eles tinham tido uma prática na escola documentária, mas assim, uma equipe de produção profissional, longa-metragem, a primeira vez. E foi um trabalho muito bom. A outra situação assim, que eu acho paradoxal e muito positiva para o Brasil é que durante a ditadura você não foi um dos exiliados, ficou aqui. Ficou e fez cinema. Mas, ao mesmo tempo, você foi um dos cineastas mais conhecidos no exterior, que visitou mais festivais, teve contatos com muita gente, com muitos produtores, diretores, exibidores de outros países. Mas você nunca saiu para produzir um filme fora, como o Glauber, como o Kaká, ou mesmo o Babenco, que já foi acabando uma produção lá nos Estados Unidos. Por que esse amor assim, para filmar no Brasil? Acho que tem dois problemas. Eu acho que é aquela coisa do jogador de futebol de antigamente, né? Sente saudade do feijão. dá para viver em outro lugar. A outra questão é realmente a questão da língua, né? Quer dizer, o domínio do idioma. Eu acho que uma coisa está ligada à outra. Poder expressar bem o que eu penso, o que eu conheço, que é a realidade do meu Brasil, lá das coisas, tal, que uma parte, não a totalidade, uma parte da qual eu me dedico durante algum tempo para estudar o melhor possível. A língua faz parte dessa realidade. É muito difícil separar uma coisa da outra. E para fazer o cinema fora, quando eu fui convidado, por exemplo, para fazer... Na época dura, assim, então eu recebia ofertas para sair do Brasil. Então tinha sempre assim, na Alemanha Oriental, né? Porque eu pensava aquele frio, eu preferia ficar fazendo jornalismo, ficar escondido numa universidade. Que na época também ainda não tinha muita coisa assim. Porque Glauber
foi lá, fez um ou dois filmes em Cuba, né? Inclusive a História do Brasil foi produzido lá. E parte em Cuba, parte na Itália. Uma coprodução, é. É. Mas você sempre ficou aqui e fez cinema brasileiro. É. O Glauber é mais descolado, tinha mais coragem. Assim, o Cacá também, que sempre está... Mas agora, ultimamente, tem tido também oferta de trabalho. Eu fico pensando, eu podia fazer uma coisa da outra aqui. Mas eu acho que essas barreiras são muito difíceis de serem. Pelo menos para uma pessoa da minha formação. Eu penso a mesma coisa. Eu acho que, por exemplo, um escritor que vai viver em outro país, na minha cabeça não dá para resolver, não. É outra realidade, outra coisa, outro costume, outro tudo, outra luz, outro... Enfim, é completamente diferente. Nelson, eu queria lhe fazer uma pergunta que também é muito curiosa e vale principalmente para os estudantes, para as pessoas que estão se iniciando. Né? A gente sabe que o cinema se desenvolve dentro de um tempo e o cinema de televisão se desenvolve dentro de outro tempo. Né? Até com o abandono de alguns planos essenciais, no caso os planos gerais. Né? Eu lhe pergunto, se você fosse convidado para fazer cinema de televisão, como você se... arrumaria nisso aí? Bom, primeiro tinha que mudar o formato dentro da cabeça. Mudar o formato. Primeiro é o seguinte, tem que fazer um... São quatro pequenos filmes de 12 minutos. Diferente, você vai fazer um filme de uma hora e meia, que é a média, quando a gente pensa em fazer um longa-metragem, tem uma hora e meia na cabeça. Eu ultimamente tenho excedido, então eu chego duas horas, três horas. Que é bom. Que é bom. Memórias do Cárcere, por exemplo, era o tipo de produção que se fazia na Europa, agora não se faz mais, mas na época era assim, quatro horas de cinema e cinco de televisão. A hora de televisão é 50 minutos, 52 minutos na Europa, aqui é 45. 45, 49. Né? Máximo 49, senão o anúncio é né? Então você tem... A empresa vai ao fundo. Dá para fazer o filme. Agora, a televisão não. A televisão, inicialmente, já tem que pensar, não é? Cada hora de 45 minutos e dividiu 48, faz quatro pedaços de doce. É fundamental essa linguagem. Os breaks. Incorporou o break. Né? O que está vinculado à ação do filme, à dramaturgia. Exatamente. É isso aí. Ele tinha que mudar a concepção do próprio roteiro, né? do próprio argumento, etc. A outra coisa é pensar num público enorme, quer dizer, por isso mesmo heterogêneo. Né? E sendo heterogêneo, é pensar num público que tem uma como escrever para o jornal, quer dizer, usar o mínimo de palavras. Né? E pensar em fazer coisa para a televisão, fazer com a maior simplicidade e clareza, né? Para atingir o maior número do espectador. Uhum. Né? É nesse sentido, que pensar em fazer um filme para a televisão, o Jubiabá, por exemplo, você vai ver um filme simplérrimo, da maior simplicidade, pensando em televisão. Né? Enquanto que no cinema é possível fazer um filme onde a marca autoral predomine. Né? Na televisão é um pensamento mais aberto. O autor tem que se esconder. Massificante. Massificante, né? Massificante. Mas também é uma experiência muito boa. Eu não tenho nada contra. Eu já tive meus preconceitos contra a televisão. Eu falei, não vou para lá, acho bobagem e tal. Mas depois, quando eu comecei a fazer televisão, eu senti uma... Até onde ganhei na época que eu tinha rejuvenescido. Então é o seguinte, porque na televisão a gente pode ter começar a experimentar a linguagem. Isso é. Em cinema... A linguagem é de tal forma estratificada, ela está considerada clássica, ela está montada e tem um rigor muito grande. Sim. E a comparação entre o teu filme é a comparação sempre com os grandes autores. Como se estivesse escrevendo um livro, com a obrigação de entrar para a enciclopédia. E para a academia. Enquanto que a televisão, na realidade, é praticar jornalismo. É um terreno livre. É um livro. Você faz todo dia aquilo. Está todo dia escrevendo. E a liberdade de usar os efeitos. Né? Dizia o velho Humberto Mano que o efeito ótico, qualquer efeito, é exatamente para corrigir o erro. Ele disse que usava muito fusão
quando ele estava com pesadelo. Ele estava com pesadelo, tem que fazer uma fusão rápida para outra coisa. Sair de uma situação que não podia mais. Mas aí eu me lembro que eu trabalhando na televisão, de repente eu disse assim, eu vou fazer uma fusão, porque Rio 40 graus, se não tem fusão, não, era dificílimo fazer uma fusão, porque eu custava primeiro uma grana preta. E segundo, demorava, isso podia sair errado, etc. O Rio Zonanorte tem algum escurecimento que exige a composição, a organização da narrativa, exige aquilo. E na televisão eu disse, eu vou fazer fusão, que faz na hora. Desse documentário que você fez, eu gostaria que você repetisse aqui para gravar, porque isso é importante para o pessoal que está estudando. Assim, do escurecimento. Do escurecimento. Eu tinha um depoimento muito longo que eu fiz, gravei assim, um membro da velha guarda de uma escola de samba. Eu queria aproveitar apenas 3 minutos da hora inteira que ele falou. E era um pedaço do começo, no meio e do fim. Evidentemente que eu usei o escurecimento, quer dizer, ele está dizendo uma frase, passagem, escurecia, né? E depois pegava mais adiante, ele no mesmo lugar, sentado, quer dizer, é uma passagem de tempo, como se fosse uma cortina de teatro. Mas o editor acho que não podia, porque ficando a tela inteiramente escura, né, preta, assim, significava que a estação estava fora do ar e o dentel podia caçar a concessão. Aproveitando. É isso aí. Mas Nelson, você fez ao longo dos anos assim, uma série de filmes tomando grandes escritores brasileiros como fonte, o Graciliano, Machado de Assis, Jorge Amado, Nelson Rodrigues. Com qual deles você se sentiu mais perto assim, da narrativa cinematográfica? O Machado, o Nelson Rodrigues, o próprio Jorge Amado? Eu acho que o Graciliano foi mais... O próprio resultado diz isso, quer dizer, dos filmes, né? Quer dizer, os dois filmes do Graciliano foram... Os filmes assim tiveram uma grande repercussão, uma acolhida muito boa. Né? O Jorge Amado é um grande desafio, quer dizer, apaixonado por Jorge Amado. Jorge Amado é um padrinho, assim, a pessoa que eu admiro, que eu gosto, ele tem uma relação pessoal muito boa com ele, né? Desde garoto, que eu conheci Jorge Amado desde 45, eu tinha 20 e poucos anos. Uma bandeira também. Uma bandeira. Né? Pessoa que sempre. Ele também foi um exemplo de vida para mim, como ele. Essa coisa de dar aula, de fazer coisa. Eu acho que o Jorge nunca se furtou. Vocês se parecem a ajudar, muito. Quer dizer, quem está começando a criar condições de trabalho para outro, encontrar editor, escrever prefácio. Quer dizer, você conhece bem o Jorge. O Jorge a vida inteira, dia e noite, ele está trabalhando sempre para os outros. Para os outros, né? Ajudando na política, nas coisas todas. E quando ele tem tempo, ele tem o grande prazer de escrever, que é uma coisa que eu admiro, né? Que eu vejo uma pessoa que trabalha com tanto prazer, o Jorge Amado, que está criando aquelas figuras, aqueles personagens. Agora, a grande dificuldade do Jorge é que ele é sempre muito rico, né? Muitas vezes tem numa página, ou mesmo num parágrafo, ele conta uma história nova, dentro daquela história que ele está contando. E aparecem mais personagens. E o grande problema, não é que a gente tem que encontrar uma síntese para fazer uma hora e meia de espetáculo. Daquele oceano tem que tirar. Daquele oceano tem que fazer uma hora e meia. Então, no caso do Graciliano, a síntese é possível ao longo do livro. Quer dizer, é possível fazer essa síntese, conseguir fazer no Vida Seca e no Memória. Acho que foi mais difícil, mas foi uma síntese de 3 horas, tudo bem. É uma boa, sabe? Agora, no Jorge Amado, tem que escolher uma leitura do livro. No caso de Ubiabá, uma leitura e algumas subleituras que acompanham essa leitura. Então, o Ubiabá escolhia a história de amor, a história do Balduíno e da Lindinalva. E depois, como outra leitura acessória, a relação do Balduíno com o Candomblé, que é a relação dele com o Pai de Santo. É um belo veio. Belo veio. Né? Muito bonito. E a outra é a relação dele com o trabalho, que as 3 coisas vão se juntar no final. Mas fora daí tem coisa que não acaba mais no Ubiabá. É um dos livros menores dele. É um dos livros menores. É um dos livros menores.
Ô, Nelson, e você nunca ficou tentado pelo Cavaleiro da Esperança, não? Esse é um grande livro. Seria bonita a história do Prestes. Aliás, eu tenho um trabalho de televisão que eu fiz com o Prestes. Ele deu um depoimento para mim que tem muitas horas, contando toda a história, desde a formação dele, da escola militar, depois 22, 24, a coluna, toda a experiência do partido, as lutas internas, até 35, tem um depoimento enorme. Você pensa em vídeo. E você pensa num projeto desse, assim, se pintasse? Estou pensando em editar para o aniversário, 90 Ótimo. Anos. Ótimo, é. Demais, né? Agora o filme, o grande filme seria a Coluna Prestes. É, a Coluna, claro. Mas eu acho que tem um companheiro meu que está desenvolvendo esse projeto, que é o Paulo César Sarracini, não é? Não sei. É o Paulo César está desenvolvendo. É uma história lindíssima. Tem outra história também, é Olga, né? Olga. O Silvio Tendo está querendo fazer. Mas parece que já perdeu mesmo. É, perdeu. Sim. Ficou com os norte-americanos. Agora, Nelson, saindo um pouco do cinema para a vida real, né? Como é que foi a vida do Nelson Pereira dos Santos no Rio, namorando, trabalhando, enfim, indo à escola de samba? Como é que foi isso? Ainda mais para a paulista, né? Não, logo no começo, cheguei no Rio com o paletó e gravata. Além do mais, naquele tempo era obrigatório. E cinema é de paletó e gravata. Depois, então, por via das dúvidas, andava de paletó e gravata. Quer dizer que não estava aberto mesmo ao povo, né? Mas, enfim, eu vim para o Rio para passar esse tempo, fazer um filme só, 2 meses, já fui ficando. Porque eu tinha terminado o curso de Direito em São Paulo e meu pai sempre dizia assim, quando é que você vai começar a trabalhar? Quer dizer, começar a trabalhar significava para ele e começar a trabalhar como advogado, ser advogado, qualquer coisa, candidato, fazer concurso para juiz, promotor, aquelas coisas, tá? Decorrência, né? Só delegado de polícia que ele não admitia, mas o resto podia ser. Mas eu falando cinema, aquele cinema eu acho que na cabeça dele parecia uma coisa de ser astronauta, uma atividade que é muito bonita, mas vendo os outros, né? Agora, como na mesma casa, carreira, sempre. Como renda. E eu casei muito cedo também. Quantos anos? Quando cheguei no Rio já tinha o Nelsinho, meu primeiro filho. Estava com quantos anos? 20 anos. 20 anos, né? 20 anos. Mas já tinha feito muita coisa, já tinha estado em Paris, fui um tempo lá. Não fui fazer o IDEC, não. Tem muita biografia que diz que eu fui. Fui fazer um curso de artes gráficas. Ah, Paris, fundamental para o cinema. Fundamental para o cinema. Fundamental para o cinema. Mas não cheguei a fazer o curso, eu fiquei mais na Cinemateca. Cinemateca, vi os filmes. Isso foi em 49. E você ficou em Paris quanto tempo? 49 todo? Não, fiquei nem um semestre, mas 5 meses. Tá? Aí voltei para o Brasil para terminar o serviço militar, que estava interrompido, e para casar, terminar o curso de Direito. Fiz tudo de uma vez. E você foi aluno brilhante nesse curso de Direito? Nada, medíocre, terrível. Até qual a pior matéria para você? A grande história da minha... Eu já tinha terminado todas as matérias, faltava uma, que é Direito Processual Civil. Eu era o único aluno, chatíssimo. Professor Soares de Farias, um professor muito bondoso, então, compreensivo. Então, eu era o único aluno, ele veio fazer a prova oral aqui na secretaria, só professor e eu, mais ninguém. Ele diz assim, escolhe o ponto aí, tinha 40, então 60 pontos, escolhe aí, pô. Você escolhe aqui. Esse professor para mim é igual, porque eu não sei nenhum. Você, qualquer um é um perigo. Me diga uma coisa, você vai ser advogado? Você pretende ser advogado? Eu falei, não, senhor, eu estou fazendo cinema. Você está fazendo cinema? É, cinema, já tinha feito Saci. E estava querendo vir para o Rio para continuar a minha atividade. Né? Disse, mas o cinema tem isso, entende? Eu expliquei. Vou fazer uma coisa, o senhor me promete que jamais vai botar os pés num tribunal, né? O senhor jamais vai aceitar um cliente, o senhor não vai ser advogado. Disse, pô, professor, juro por Deus, prometo tudo. Aí ele me aprovou, eu consegui ter o meu diploma. Muito bom isso. Muito bom. E até hoje eu cumpri a minha
Meu perverso, ele já morreu, o besta já... Muito bem, Zé. Muito bom. Mas Nelson, teve um outro filme que eu acho que é revolucionário e que subverteu a ordem pública, que foi Como Era Gostoso o Meu Francês. Essa experiência de pôr aí todo para ti nu, nas ruas, como foi essa história? Esse é um sonho, assim, tinha... Esse projeto nasceu logo em seguida a Vida Seca, que tinha apresentado o filme em Cannes, lá, Vida Seca ficou conhecido e tal. E havia a primeira oportunidade de fazer um filme em coprodução, França-Brasil. Eu disse, tem um projeto? Falei, tem um projeto ótimo, que é a história do Villers Gagnon. Que vem alguma coisa acontecendo dentro de toda aquela aventura do Villers Gagnon no Brasil, no Rio de Janeiro. Que eu morava em Niterói e passava todo dia de barco. Eu imaginava assim, aquela Baía da Guanabara virgem, século XVI, como é que teria sido, né? E aqueles franceses que não podiam sair da pequena ilha, não tinha água, e as índias ali do outro lado. Né? Nadando do outro lado. Nadando do outro lado, aquele paraíso proibido pela formação histórica deles, que não tinha nada a ver com os caras. Esse que era o tema que desafiava, assim, e achava bonito. E tinha, por outro lado, aquela leitura clássica do Hans Staden. E também toda uma leitura de tempo de criança, a Ilha do Tesouro, outras coisas de piratas, esse clima que foi muito bem levado para o cinema, né? Sim. Robinson Crusoe, toda essa coisa que tinha misturado. Eu escrevi um roteiro naquela época, mas não saiu a produção. E só foi sair em 69, 70, logo depois do Asilo. É. É uma produção do Condor Filmes. Mas como foi para convencer as pessoas de trabalharem nuas aí? Esse é o trabalho, quer dizer, o primeiro grande problema da produção foi fazer um campo de nudismo. Entendeu? A ideia é essa, aqui é um campo de nudismo. Fizemos aquela taba numa praia perto de Paraty, você conheceu ali. É. Né? A taba bem, é uma reconstituição muito bem feita pelo... Vou lembrar o nome dele, mas foi o projeto do meu ex-aluno Ripper. Do Ripper. Foi aluno de Brasília, tá, o projeto do Ripper. E a realização de outro cenário que eu vou lembrar quem foi. Mas a ideia foi essa, vamos fazer um campo de nudismo. O Anísio, não era o Anísio. Não, era com a Anitta. Você não viu o filme do Zé? Vi, eu acho mesmo. Ah. Eu acho excelente. Mas ali em Paraty havia uma condição especial para fazer aquele filme, porque nós tínhamos o apoio de todas as autoridades locais, que era o prefeito, o padre, o capitão dos portos, não é? Era uma época juiz dura. De paz também. E de direito. Tudo, o delegado de polícia. Né? E foi a ideia foi fazer um campo de nudismo, mas na medida que as pessoas foram trabalhando e vendo o resultado, foram se habituando a trabalhar completamente nudo. Agora de noite que era engraçado, tinha uma figuração que fazia striptease, né? As índias depois terminado o trabalho, limpavam, tiravam o cu numa cachoeira, um espetáculo lindíssimo. E nas barracas grandes à noite, ele fazia um striptease. Brincadeira, cara. Tá nua mesmo. Deve entender. Já estava mesmo. Mas até aí tudo bem, a produção correu e tal. Aí no dia que o filme foi para censura, aí começou a... Foi terrível, a censura proibiu completamente, o filme não podia ser exibido. Aí eu pensei que nunca mais pudesse voltar a fazer cinema. Realmente eu desisti. Eu me lembro que eu fui ao Jornal do Brasil, para o Carlos Lemos, não tem um emprego aí para mim? Eu disse, claro, quer começar hoje? Eu disse, dá um tempo ainda. Segunda-feira eu venho. É a censura dele. Mas aí a coisa rolou, 8 meses depois, mudou o chefe de polícia, mudou o chefe da censura. O Barreto trabalhou muito, o ministro da Educação e Cultura da época era o Passarinho. O Passarinho viu o filme, então. Eu me lembro que eu fui para Paris, o Gerardo, que ele me contratou para fazer um roteiro, que depois foi dar no Quem é Beta. Né? Uhum.
E lá pelas tantas, o Luiz Carlos telefona e diz assim, o Nelson vem para o Brasil, que o filme vai ser liberado. As freiras gostaram muito do filme. É que tá aquela coisa do Brasil, já tá, alguns meses não entendi, é uma que freiras. Mas enfim, houve uma campanha pela liberação do filme, não exposta, não a, claro, assim, pública e tal, mas dentro dos escalões do governo, né, fizeram uma campanha. O filme foi liberado com 15 minutos de corte. Ótimo. Mas não, ninguém entendia o que era o filme. Ele fez uma boa carreira, tava mais pela nudez mesmo, né, do que pela compreensão do filme. E esse corte deu para prejudicou a compreensão do filme, né? Completamente. Virou 15 minutos assim. Né? Depois não houve uma história que o passarinho liberou para as escolas. Ah, não. É, depois liberou total. E era obrigatório para as escolas, uma coisa assim. Aí deu maior confusão também. É que o novo chefe de polícia dizia o seguinte, que era um filme histórico, educativo, que tinha que ser liberado. Então, que eu tivesse a compreensão de cortar o filme, que o filme seria liberado para todas as idades. Ele dizia para ele, tudo bem, então vamos fazer o seguinte, ao lugar de cortar o filme, vamos passar o filme, podemos fazer com que o filme seja exibido integralmente e que seja proibido para maiores, para menores de 21 anos. Ele disse, não, tem que ser para... tem que cortar para... tudo bem. Ele chamava aquilo de acordo entre cavalheiros, mas não era acordo nenhum, era uma ideia. Tá? E tudo bem, eu cortei com o chefe de censura. Agora, a censura agiu sobre o Arduino, né? Não foi sobre fundamentalmente, é. Não foi sobre o nu das mulheres, foi sobre o nu masculino. Nudo branco, E quando o filme saiu, houve uma recomendação para que as escolas levassem as crianças. Sabe? E até havia não havia uma escola no Forte de Copacabana. Aí que deu a briga, deu o escândalo de novo. Ah, sim. E no Forte de Copacabana tem uma coisa para criança, os domingos, fim de semana. Ginástica, uma recreação. E naquele domingo a recreação foi ir ao cinema. Ver um filme histórico, educativo, e as crianças chegaram em casa contando que tinham visto um monte de mulheres nuas. E aí os pais interferiram, foi uma confusão muito grande. Agora, Nelson, uma coisa que é curioso e é importante a gente saber é o seguinte, como você faz seus roteiros? Quer dizer, cada um faz de um jeito, né? Como é que você arma, de onde é que você parte, enfim, qual é a sua... Quer dizer, como é que você chega ao roteiro, né? E eu gostaria que você, até se pudesse estender um pouco nisso, eu acho que é uma das etapas realmente importantes do cinema, sem que ache que seja a etapa como alguns querem, que é aquela etapa. Não, é uma etapa, né? O cinema se compõe de muitas outras com o mesmo peso, mas como é que você chega a isso? Eu acho que é fundamental, que é a etapa que a gente pode trabalhar mais tempo e custa pouco dinheiro. Sem muita apanhação. Quando saiu do roteiro, isso é uma fornalha aberta, sabe? A ideia cada filme tem um ponto de partida. Mas o grande problema realmente é encontrar esse ponto. Quer dizer, qual filme que eu devo fazer agora? Qual é a ideia? Onde, né? Como começar? Eu acho que de todas as minhas experiências eu posso dividir assim, eu acho que tem um ponto de partida é dado pelo produtor. Eu estou desempregado, procurando emprego, ou caso, quer fazer um filme e tal, né? Muitas vezes interessa ou não interessa, que foi o caso, por exemplo, o Boca de Ouro, foi uma proposta do produtor. Então eu me interessei, fiz uma adaptação. Tem uma outra proposta de produtor que foi o Fome de Amor. É uma história do Guilherme Figueiredo. Que eu li a história, tá? Eu acho que eu não li direito, mas a minha mulher leu e disse assim, se você fizer esse filme, eu me separo de você. Eu quase fiz o filme. Mas aí eu mudei toda a história, fui fazendo. Passei o filme para outro. E que achou o Guilherme Figueiredo depois do filme? Ele processou o produtor, processou o Paulo Porro. Porque Fome de Amor não é fácil, né? Mas então, o ponto de partida foi dado por ele, eu comecei a trabalhar em cima, mudando a história. Mudando a história ficou uma outra coisa, que não tem nada a ver com a história original.
Outro, Jubiabá também, uma proposta que coincidiu, quer dizer, a televisão francesa me propôs fazer um filme sobre Jorge Amado. Aí, como é que chama? A juntar duas coisas, né? Fundir. Mas, aí deu, coincidiu, né? Mas, enfim, esse, outra coisa, eu quero fazer um filme, por exemplo, o caso ali da Vida Seca. Eu queria fazer um filme sobre a seca, sobre o flagelado, sobre o nordestino. Tá? E era, tinha uma ideia já, e não tinha a história. Eu tinha a ideia na cabeça e queria, fui encontrar no livro do Graciliano. Mas você trabalha com um roteiro muito livre, porque vai mudando na hora da filmagem, enfim. Né? Algumas vezes, que Fome de Amor, eu não tinha roteiro, eu fui escrevendo. Agora, por exemplo, Rio 40 Graus, Vida Seca, tem um roteiro de ferro, escritíssimo, e dá para mudar além disso. Quer dizer, o roteiro é o próprio nome de indica, o roteiro é um caminho a seguir, é um guião. Memórias do Cárcere, eu tinha duas versões do roteiro. Então, de repente, eu estava filmando com uma e dizia assim, mas essa sequência eu escrevi melhor na outra. Usando na outra versão. Aí ia buscar outra versão e... Nelson, para o trabalho do Memórias do Cárcere, quantas versões de roteiro você preparou? Eu fiz a primeira foi a que eu chamo de adaptação, seguramente, que ainda fica muito ligada à forma literária do texto. Quer dizer, mais ou menos a estrutura narrativa e tal. Depois tem o primeiro tratamento, que já é um pouco o filme, né? E eu fiz duas versões do filme. Até o roteiro decupado, né? Até o roteiro decupado. E você? Diga. Não, eu não faço mais decupagem assim, de estabelecer profundidade de campo e tal. Antes? Encontrando um jeito, o próprio texto dá uma ideia de profundidade de campo. Que fica muito melhor na hora de filmar, a gente encontrar, de acordo com o cenário, a luz, os atores, encontrar essa relação de profundidade de campo, primeiro plano, plano médio. E não fazer uma decupagem arbitrária, né? Exatamente. É pelo próprio texto, que ele, quando abre parágrafo e começa o nome próprio, pelo que ele está fazendo, né? Então, o Graciliano, vamos dizer, revira os olhos. Quando diz revira os olhos, ele nunca revira os olhos, mas revira os olhos. Isso significa um close. Claro. Mas eu vou mostrar que está dito. Está dito. E esse close vai depender da situação, geográfica dele e tal. Assim, qual é a profundidade, vai ser grande, pequeno, se tiver a outra pessoa junto, né? Claro. Outra coisa, Nelson. Nessa relação de adaptação de obra literária, qual é o problema que você teve ou não teve nenhum com os herdeiros ou com o próprio autor, ou nunca teve problema nenhum? Com o Graciliano tem a relação muito Heloísa, boa, assim, né? Como o Jorge, né? O Heloísio, o Ricardo, né? Meu companheiro, que temos a mesma idade. Então tem o grande problema, não é só é depois, não é só a Heloísa que tem esse problema para receber o percentual que ela tem direito, mas eu também, como diretor, batalhando para receber o meu percentual. Mas a relação sempre foi boa. E com o Jorge também, quer dizer, Jorge nenhum contrário. Você nunca sofreu essas contestações que às vezes a gente vê por aí com outros autores e outros diretores, não? Não, por enquanto não. Muito bom. Apeles. E Memórias do Cárcere se exibiu assim fora do Brasil. Você acha que quantos países conheceram essa história? O filme já passou, eu perdi a conta, ele é um dos filmes mais exportados. Né? Tem muita, praticamente toda a Europa, né? Os países europeus, a Escandinávia, na África, que são os nossos os países amigos, Angola, Moçambique, Cuba, América Latina, Argentina. São muitos países, eu não tenho acompanhado direito, mas tem um dos filmes mais vendidos fora do Brasil. Agora, Nelson, uma outra pergunta que me ocorre, que eu acho que é fundamental, é o seguinte. Como é que anda a cooperativa do cineasta brasileiro? Aquele movimento que começou tão bem e que depois houve um... Essa é uma história que tinha que ser bem contada, sabe? Que, inclusive, estão
essa história foi um pouco esquecida, né? É, o Ricamar ainda é dessa cooperativa? Continua sendo a cooperativa. É o único, ou ainda tem outro cinema além dele? O Cupo Tijuca voltou para a cooperativa já, né? Que era que tinha sido dado. Então. A história da cooperativa é uma história que deve recuperar tudo isso. O que falta nessa cooperativa? O que aconteceu foi que a cooperativa deu um passo sério, quer dizer, ela foi para a exibição. Porque a Embrafilme, que é a que deveria ter ido para a exibição, por razões políticas, então preferiu passar a bola para a cooperativa. Quer dizer, houve uma combinação entre a cooperativa, Embrafilme, o ministro do planejamento, o Reis Veloso, e o ministro da cultura, que era o Nebrá, quer dizer, da educação, né? Educação e cultura. A cooperativa passou a exercer uma função que deveria ser da Embrafilme. Mas por razões políticas, né, a Embrafilme não achava que não era conveniente fazer aquilo naquele momento. Então a cooperativa começou, quer dizer, comprou os cinemas da Pelmex, comprou depois os cinemas do... Aí já na gestão do Celso Amorim, comprou os cinemas do Lívio Bruni, está crescendo. Então houve uma campanha violenta contra a cooperativa. Campanha que teve apoio dos órgãos de segurança do governo. Hoje a gente pode dizer essas coisas. Que a Embrafilme teve que sair correndo da cooperativa, tirou o tapete de baixo. As dívidas foram se acumulando, né? Porque a cooperativa não podia, os cineastas, 60 anos, não tinha dinheiro para fazer todas essas operações. Havia, evidentemente, uma intenção política clara, né, da política cultural do governo, de fazer com que o cinema brasileiro tivesse cinemas, né, salas cinematográficas, claro, fortalecesse no mercado, tendo as salas de cinema. Isso foi feito no primeiro tempo, no segundo tempo. Ao contrário, todo o apoio que nós tínhamos da Embrafilme foi retirado. Ao mesmo tempo, dentro da própria cooperativa, 60 cineastas tinham vários grupos, né, tendências, havia uma grande... Mas não foi isso a coisa fundamental que fez parar a cooperativa. Quer dizer, o que fez parar mesmo foi o cerco que foi feito em toda a cooperativa. Foi um cerco político e econômico. Então, por exemplo, nós não tínhamos filmes americanos para exibir. E muito menos filmes brasileiros da Embrafilme, porque a Embrafilme não entregava à cooperativa os melhores filmes de lançamento. Preferia dar para os grandes exibidores. O que sobrava para a cooperativa? Nada, sobrava nada. Então tinha filme segunda mão, então foi acabando. Então dívida em cima de dívida, banco, protesto. A cooperativa ficou, evidentemente, com uma folha corrida, né, suja, de não paga dívida. Que, evidentemente, você foi, é a grande arma que os caras têm contra a gente. Claro. É a arma econômica, financeira. Né? Aí eu me lembro que a gente fazia a comparação. Como nós cometemos uma grande ousadia, porque é como se fôssemos assim, um grupo que na rua onde tem um ponto de bicho, tivéssemos tido a temeridade de tomar conta daquele ponto de bicho. O bicheiro veio depois com a polícia ao lado dele para botar a gente para fora. Nelson, e agora, nesses tempos aí que estão pintando, em que pese as confusões, o que é que tem assim para poder reerguer essa cooperativa? Eu acho que são novos ventos, quer dizer, a cooperativa, graças ao Miguel Bosi, primeiro e agora o Roberto Neumann, que está lá, né? A cooperativa está se reafirmando. Quer dizer, o que sobrou do cinema, que é o Ricamar e esse Copa Tijuca, esses dois cinemas estão sendo muito bem administrados, e há uma tendência a retomar, melhorar bastante. Quer dizer, a ideia, porque a cooperativa deveria ter sido uma cooperativa de prestação de serviços e uma cooperativa de exibição. Uma prestação de serviços para a produção, que tem um equipamento próprio, condições de ter um banco de negativo para diminuir o custo, tem vários serviços para a produção e, tendo essa parte de exibição, teríamos um retorno quase que garantido. Exatamente. Né? Igual aos poucos, até a Embrafilme deixaria de existir, passaria a ser um banco de financiamento, quer dizer, claro, a produção em geral e a exibição, que seria normal. Bom, já que nós estamos falando disso, e o projeto de mexida na Embrafilme, como é que anda? E essa é uma coisa, acho que não anda. Não andou também.
Está no mesmo passo da cooperativa. Houve uma precipitação, né? Isso é uma boa culpa, cabe ao nosso querido ministro Celso Furtado, porque ele anunciou o fim da Embrafilme e que ia fazer uma fundação. Só que o projeto de fundação não aconteceu. Então o ministro decretou o fim da Embrafilme. Então estou viajando aí, os caras dizem assim, mas então a Embrafilme acabou, o que, que tem no lugar dela? Tá? Foi uma pena, uma precipitação. O projeto da fundação foi um projeto que estava baseado na criação de uma taxa que é inconstitucional, por enquanto. Então, essa fundação ela só poderá acontecer com essa taxa se a Constituinte modificar a Constituição, nessa nova Constituição que está sendo elaborada, tiver um preceito que possa estabelecer essas condições constitucionais para essa taxa. Que é o seguinte, que a Constituição atual, ela dá o privilégio da criação de impostos sobre diversões públicas ao município. Somente os municípios é que podem criar uma taxa sobre ingresso, cinema, circo, etc. A União não pode. Então, é um ponto que tem que ser modificado na Constituição para depois criar a taxa, para depois criar a fundação. Então, por enquanto, nós vamos ter que conviver com a Embrafilme. Agora, a pergunta que todo mundo faz, quem é que tem medo da Embrafilme? Que é o cineasta brasileiro, é o jovem cineasta brasileiro, é o curta-metragista, quem é que tem medo da Embrafilme? Até hoje eu só encontrei que a gente tem medo da Embrafilme, são os exibidores. E o Jack Valentin, né? Os americanos. Então, de repente, à medida que a gente faz críticas à Embrafilme, de repente está contribuindo para acabar com o suporte que suporte do cinema brasileiro. Isso eu tenho dito sempre. Com todos os seus erros. Claro. Evidentemente que a Embrafilme tem mais erros do que a Claro, mas sem ela ainda é pior. Mas sem ela não temos pior, não seria o caos. Nada. Tem outra coisa, a questão da legislação de proteção ao cinema brasileiro. Então tem a obrigatoriedade de exibição, a reserva de mercado. De repente isso virou, defender isso virou coisa de careta. A pós-modernidade, se não precisa de lei de proteção, nós estamos vendo a realidade. Estamos vendo grandes loucuras. 38 filmes, privada, 38 filmes pendurados aí para serem lançados. Não são lançados porque não existe mais aquela reserva de mercado. E o exibidor está fazendo o que... Bem entende. Estamos vendo uma situação muito esquisita, em que todas as conquistas que foram feitas, né, de repente elas estão sendo destruídas, e talvez até com a nossa colaboração. Estamos contribuindo para que aquilo tudo acabe. Tá? Agora, Nelson, mais uma pergunta que é o seguinte. E por que o sindicato também dos produtores, também não vai bem? Pois é, houve um certo abandono não é só o sindicato, eu acho que também a associação de cineastas. Houve uma certa... de achar que as associações, os também instrumentos... Também era coisa de quadrada. Deixar para fora. Então, elas foram esvaziando, etc. E, quando é ao contrário, tinha que se retomar. Porque você acha que o cineasta hoje ele está muito mais despolitizado do que ele era antigamente? Digamos, 10 anos atrás? Não, acho que não. Ao contrário, está bem mais politizado. O que está acontecendo, eu acho que está havendo uma discussão em torno de um ponto só, que é da Embrafilme e não do geral do cinema brasileiro. Que a Embrafilme passou a ser não somente o único lugar onde tem um apoio efetivo para se produzir um filme, que é uma verdade. Então, são mais produtores, mais diretores que vão no mesmo guichê procurar essas condições. E, ao mesmo tempo, não é? Não há mais a existência de grupos que igual brigava mesmo, mais pluralismo, né? Perfeito. Que é uma grande vantagem, mas de qualquer forma não se pode subestimar a importância de uma associação de classe, a importância de um sindicato, né? Claro. Que eu acho que uma coisa que o Carlos Saura, voltando à coisa da Argentina, ele falando da experiência espanhola, que todas as medidas nacionalistas de defesa do cinema espanhol
foram feitas pelo Franco, no regime franquista. Por várias razões, primeiro que ele durou 40 anos. Porque o regime centralizador também tem esse lado nacionalista para fazer uma demagogia, né? Mas as medidas são levadas à prática. Uhum. Então, quando estava acabando o franquismo, quando realmente terminou, os cineastas espanhóis combateram, queriam fazer tábula rasa de toda a legislação de proteção ao cinema, porque ela foi criada durante o franquismo. O que aconteceu? Imediatamente após, as salas da Espanha foram invadidas pelo lixo internacional. Que a pornografia estava ali na fronteira esperando acabar a claro. Censura da ditadura franquista para poder invadir o cinema. E como junto com o fim da censura aconteceu o fim da proteção ao cinema nacional, a Espanha ficou invadidíssima pela pornô internacional, pelo cinema barato, pelos mais vagabundos e tal. Ele destape, famoso, exatamente. Destape. Então ele alertava, isso foi no encontro da Unesco em Los Angeles, ele alertava isso aos jovens países latino-americanos, que ainda com uma cinematografia que dependia da assistência, do apoio do Estado, de uma legislação nacionalista e tal, para esse perigo. De repente acaba, vocês conseguem acabar com a ditadura e junto o cinema vai embora. Porque... num regime democrático significa que todos têm voz, podem, os grupos de pressão são múltiplos e representam tudo, quer dizer, inclusive os interesses estrangeiros, que é uma coisa que é permitida pelo pensamento democrático e pela legislação democrática. Nós temos que trabalhar e lutar nessas condições, não é? De ter um confronto permanente com outras. Agora, Nelson, que eu sempre quis assim saber, e claro que outras pessoas aqui nessa oportunidade estamos tendo, terão a oportunidade de saber disso, é o seguinte, nós podemos fazer coproduções com quem? Eu sei que com os Estados Unidos, não é? Parece que a legislação só nos indica na direção da Europa, não é? Particularmente a França. Como é que é isso? Por que que só pode acontecer isso? Por que que não se pode fazer coprodução, por exemplo, com a União Soviética, que tem um cinema hoje inteiramente fantástico e... Porque a coprodução, ela pode ser feita em qualquer país, mas ela tem que ser aprovada pelo Itamaraty. Quer dizer, mas não depende dos acordos culturais. Agora, tem a chamada coprodução oficial, que é feita entre países que têm de governo para governo, fizeram um acordo diplomático, né, sobre a questão da coprodução. Então nós temos com a Itália, com a França, com a Alemanha, acho que com a Argentina, mas há muito tempo... Poucas vezes foi usado. Tá? E com Portugal, Portugal tem também. Né? Então, que nesse acordo são estabelecidas as condições gerais da coprodução. Por exemplo, a participação mínima de um coprodutor de 30%, a máxima de 70%. Então, entre 70% e 30% pode-se combinar. E o importante é que quando entra pelo acordo... Entre os dois países, o filme tem dupla nacionalidade. Dupla, exatamente. O outro não. O outro é coprodução. E para a censura, inclusive, é muito bom isso, né, Nelson? Porque O filme é brasileiro no Brasil e francês na França, cada França, português em Portugal. E é possível também uma coprodução tripartite. É possível fazer uma coprodução França-Brasil-Itália, ou mais, França-Brasil-Alemanha-Itália, etc. Agora, a questão essencial da coprodução, do meu ponto de vista, eu acho que é o projeto cultural. Quer dizer, eu vejo o Brasil com vocação para fazer coprodução com o Peru, com Venezuela, claro. Com Cuba, com a Argentina, né? Com países que têm condições semelhantes de produção, não é, de mercado. É porque eu fico pensando, qual seria o seu projeto que motivaria uma coprodução, digamos, tripartite? Qual seria? O Garibaldi? Chegou o Garibaldi. O ideal seria ter a coprodução assim, quer dizer, um país mais, uma cinematografia mais forte, né? E um país que tenha mais rico, uma moeda mais forte. É o seguinte, ele tem na área técnica e financeira. Ele acaba arrastando, né? É, tudo bem, mas como ele tem uma parte nessa área, ele vai querer também na outra. Quer dizer, no projeto cultural, quer dizer, isso não interessa, é muito brasileiro e tal.
Então, a produção é levada a fazer um tipo de cinema, né, cosmopolita, porque começa a aceitar um pedacinho daqui, um pedacinho dali, e vai resultar naquele, sabe aquele tempo de coprodução França-Itália, fazia de montão, quer dizer, não é nem italiano nem francês o filme, né? Muito bom, e cada um, né, falava uma língua, né, na filmagem e tal. E foi também uma coisa que acabou. O ideal mesmo para nós seria uma coprodução com países... Com o hemisfério. Exatamente. Hemisfério. Que tivesse. Eu não entendo. Como é que você vê essa pouca nossa relação cinematográfica com a Argentina? Toda vez que vem aqui um presidente, que vem nosso canto, a gente renova essas coisas, a gente assina o documento e não acontece nada. Por exemplo, há mais de 3 anos que eu não vejo um filme argentino. É verdade. O cinema argentino é importantíssimo agora. Atual é incrível. Muito, né? A produção argentina é maravilhosa. Tem filmes e filmes mais bonitos, melhores, com uma temática nacional, social, profunda, muito bem acabada. E um país colado com a gente. Colado com a gente. Outro fenômeno é o México, porque o que o México tem de infra cinematográfica, o que a Argentina tem, o que nós temos, que daria para combinar. Isso, sim. Produções muito importantes, né? Mas eu acho que é exatamente por isso que as coisas não acontecem, porque juntar Brasil e Argentina no cinema significaria praticamente dominar o mercado da América Latina. Se houvesse um projeto verdadeiro, e que houvesse intenção política de se aplicar esse projeto, realmente o Brasil, Argentina, o Brasil, México, Argentina, México, os três juntos, eu dominaria o mercado da língua espanhola, hispano-americana, completamente. Mas você não acha, Nelson, televisão e cinema, e é um dos grandes mercados do mundo. Claro, mas você não acha que é uma oportunidade agora, de encontrarmos formas dentro da categoria, reunir as associações, aproveitar esse momento de formação de uma constituinte e tentarmos esse jogo com 3 países, nós, Argentina e México, numa produção de cinema bem coordenada e para o hemisfério, ou seja, para a gente como a gente? Eu acho que não tivermos a iniciativa, quer dizer, nós significa exatamente produtores, realizadores, autores, não é? Técnicos também. Se não tivermos a iniciativa, eu acho que ela não vai pintar do outro lado, não. Quer dizer, é preciso que os próprios interessados, não é? O pessoal do cinema, comece a trabalhar nesse sentido, reuniões. Por exemplo, nós perdemos oportunidades incríveis com esse Festival do Rio, Festival Internacional, que é um festival que está se afirmando cada vez mais. E os cineastas da Argentina chegam, os produtores vêm, participam. Seria um momento oportuno de lançar, aproveitar como seminário. Discutir e apresentar ideias, depois começar a perseguir o apoio legal. Exato, junto a políticos aqui, em Buenos Aires, na cidade do México. Há uma série de cinematografias assim emergentes na América Latina que estão produzindo-se, firmando. A Nicarágua tem um cinema muito interessante atualmente. Né? Inclusive, até coproduções internacionais, o filme com o texto do García Márquez, Crônica de uma Morte Anunciada, né? Foi feito aí pelo Francesco Rossi, né? Na Nicarágua, um filme nicaragüense feito assim com uma produção local, e mesmo outros textos do García Márquez que estão sendo feitos na Colômbia, por colombianos. Não, isso se estenderia ao cinema cubano, que está indo muito bem. Aliás, o cinema não, tudo vai bem ali, foi programado para ir bem, não é? Eu acredito, sabe, Nelson, que, quer dizer, eu vejo assim como um homem da classe, não é? Que há um certo arrefecimento, um negócio de, não sei se é o momento, de arrear a trouxa, uma certa coisa, vamos deixar acontecer para ver como é que fica. Não acontece. Inclusive na área da Federação de Cineclubes também ficou um pouco esquecido. Um pouco, o tempo... Eu lhe pergunto, Nelson, só para poder encerrar, mas desculpe o tempo que nós estamos lhe tomando aqui, mas a gente não é perder você aqui sem virar pelo avesso, não? É o seguinte, o que você acredita que vai acontecer com a Embrafilme se não for dada uma sacudidela mesmo como deva ser? Pois é, tem uma perspectiva um pouco negra, né? Eu acho porque... que também cabe a nós começar a trabalhar nesse sentido, levantar
a leve, porque parece que está tudo bem, quer dizer, o ministro acha que está bem, o presidente acha que está bem. E, no entanto, temos dois amigos, quer dizer, o ministro que se interessa por cinema e o presidente da República, um homem de cultura. E interessadíssimo pelo cinema brasileiro. Pois é, tem inclusive um filho. Várias vezes já. Tem inclusive um filho que é autor daquela lei, um pouco desastrada, mas eu acho tudo bem. Porque para mim tudo que faz para enquadrar para exibidor nesse país está certo. Quer dizer, e eu não sei nem o que foi que aconteceu com a lei proposta não foi, pelo. Não foi cumprida, não foi levada à prática. Né? Agora é o seguinte, a perspectiva é exatamente essa. Parece que tudo foi feito para acabar com a Embrafilme e, por consequência, acabar com o cinema brasileiro. Isso, sem dúvida. Isso já, já havia armado contra Humberto Mauro, né? É. Fusão.